E a molecadinha pescando ali embaixo. Estou chegando no final da montanha. Esse lado aqui é muito inclinado. Acho que metade fiz empurrando a bicicleta. Em Komatsu, eu venho pedalando. Mas isso já faz uns 10 anos. Já estou bem fora de forma. Acho que estou chegando no topo. Mais um pouco. Thank you.
Não sei se a filmadora pega lá embaixo, mas ali fica em zoom. Fazer esse trecho a pé. Floresta de árvores mortas. O mar fica lá embaixo.
Meu passeio começou aqui. Fui até lá na ponta, na montanha, dei a volta lá por trás. Subi, desci essa montanha, cheguei até aqui. Voltei. Horas 57 minutos, 58 quilômetros. Velocidade média 14, máxima 42, 700 calorias. Acho que eu vou comemorar comendo uma lasanha.